Ai, gente, eu tô com muito frio. Tá 7 graus. E eu vim direto do trabalho, não tô bem agasalhado. Mas é isso, eu vim. A família vem depois. E o meu filho tá fazendo trabalho numa tenda lá de. Tá vendendo comida para uma cafeteria que fica aqui no centro. Então, é, o menino de 13 tá fazendo um trabalhinho. Mas a gente está aqui porque hoje é o dia de ligar as luzes da árvore natalina. Tem uma árvore bem grande, artificial, lá na frente do parque. Então começando agora os procedimentos. Então vou me despedir, também estou buscando um lugar para poder fumar o meu cachimbo, sem pegar multa, que eu nem sei se é legal. Eu fumo nesse parque. Mas quando tem muita gente, aí fica um pouco mais perigoso, né? Por aqui o parque vai ficar bem mais quieto. Esse edifício atrás de mim é a prefeitura. E a festa está lá atrás. E o resto do parque aí. Bem quietinho. Vocês estão ouvindo? Tem um cara muito chato. Tem uma igreja aí. O cara está cortando grama. A igreja fica entre a gente, aqui nesse lado do parque. Então a igreja fica entre nós e a parte do parque onde tem gente festejando, né? E quem corta grama em dezembro, já estamos entrando no inverno, esperou muito. Se tem que cortar grama, é que esperou muito. E justamente hoje... Esta noite ele decide cortar a grama. Chato, teimoso. Com certeza a música que está vindo da festa é... Não é muito mais alto que esse barulho. Mas é um barulho feio, eu acho muito feio fazer isso. Enfim. Tem muito funcionário do parque por aqui. Aqueles caras... do parque não, funcionários da municipalidade, né? Os caras com as luzes no pescoço, as luzes de Natal, são eles. Mas eu acho que eu tô seguro aqui. Eu vi um passar por aqui, mas acho que eu tô bem. E como tenho falado muitas vezes... O clima ideal para fumar um cachimbo, para mim, é quando o tempo está
um pouco frio. Frio, friolento, né? Mas não um frio pesado. Um frio como este. Noite clara, muito bonito. Amanhã vai vir chuva. Domingo e segunda, talvez até um pouco de neve. Mas neve que não vai ficar no chão, porque vai derreter, né? Misturado com chuva, a neve não fica. Enfim. Acho que é a última noite. Nos próximos dias, para eu poder fumar aqui fora, em paz e tranquilidade. Fora esse cara que está cortando a grama, que chato. Enfim, não é a última vez que eu vou lhes desejar boas festas, mas lhes desejo boas festas e espero que este fim de semana vocês possam aproveitar a sua fumaça. Eu só passeando. A minha família está vindo a pé. Eu vim do trabalho, estacionei aqui perto. Mas eles vêm caminhando. E logo a gente se reúne. O meu filho sai do seu posto. E vamos aproveitar as festas. Esse vídeo ainda não acabou. Tem bastante por vir. Esse carrinho de golfe pertence à municipalidade. Feliz Natal da cidade. E olha o que é. É o Rudolph. Aquele que leva o Papai Noel às casas das crianças. E essa aqui, esse é o pódio, onde o prefeito vai falar, né? E aqui é a árvore. Na cidade de Greer. É bem legal. It's very cool. Só que não é só é bem legal. Também quer dizer que é bem friozinho. Pardon? It looks like it's supposed to decorate. Yeah.
Christmas cheer, 'cause Santa Claus comes tonight. Don't get in my face. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He'll come around when the chimes ring out, it's Christmas morn again. O Papai Noel está vindo com uma escolta de vários policiais, bem de cavalo, tudo muito impressionante. Many of you have been naughty. Raise your hand. Oh, okay. How comes the man of the hour? Let's give him a big hand. Dressed all in fur, from his head to his foot, and all of his clothes were all tarnished with ashes and soot. Oh, oh, oh. Santa came down the chimney. He spoke not a word, but went straight to work and filled all the stockings. I'll hold my hand. Yep. Yeah, he's down there. Let's cut through the grass. Yeah, we're not gonna get that stuff though. Okay, I thought the rest was gonna be in Grace Hall, but that's where Santa is. Hello. Tá na hora de ir para casa, mas como vocês viram, foi uma noite linda. Sexta-feira, domingo, já é o segundo domingo do Advento. E a gente vai nessa.